Começar o bom dia, chegou o passatempo na viagem, chegou as balas medicinal, dirigi com o primo Emel aí. Pronto com a garganta, tosse, pinão, carro de frio, carro de trabalho, na promoção, feita um real aí. Sem valer de risco pela beira do real, vamos combater aqui, combater a multidão, combater o carro de frio, carro de trabalho, novamente aqui. Pessoal, também tem um chicletinho, só paga um real. É o chicletinho, 0,05 na promoção, um real. Eu também tenho super cola um real, olha a super cola de um real aí. Olha o kit de ajuda também de um real aí. Olha o chiclete, balinha de gibe aí. Vamos com a madeira aqui.